Memes Existenciais apresenta Magrali, Cagão, Seborreia, Monique, Gangue da Monique. O episódio de hoje: Teoria dos Jogos. Cagão, acabei de elaborar mais um plano infalível para derrotar a Monique. Se burra, e seus planos nunca funcionam porque você não desiste dessa noia. Porque de acordo com a teoria dos jogos de John Nash... Meu Deus do céu, que vontade de comer lixo. E é por isso que temos que encontrar o equilíbrio de Nash. Você entendeu, Cagão? Ah, sim, claro, tudo foi entendido. Recebi 100% da informação que me foi passada. Vamos lá, Cagão, temos que ter uma convelzinha com esse tal de Nash. Com licença, senho aqui, que mola o Nash. Esse era meu nome há muito tempo atrás. Hoje em dia sou conhecido como... Super Nash. O senhor Podelia nos conta como equilibra as coisas que ele delota a Monique e me torna o novo dono da lua. Beleza, vou te contar. Se conseguir fazer tudo isso, você encontrou o equilíbrio. Demasiado difícil, tem um jeito mais plático, não? Você também pode tentar usar o diálogo. Acabou PLA, você, Monique. Eu tenho o artefato do diálogo e ele é do Loki. Beleza, se borra, mas eu tenho esse coelho aqui e ele não liga. Me mata, por favor. Se borreia, Monique, parem de brigar. Cacetada, é o Crisma Rom brasileiro. Prestem atenção, irei lhes contar uma história. Uma vez encontrei um garoto de rua e ele disse a todos que queria ser um desenhista. As pessoas zombavam dele dizendo que ele nunca seria um desenhista. Então eu o levei até uma papelaria e comprei papel infinito que nunca rasga e lápis de cor infinito com cores que ainda não tinham sido inventadas. Depois disso que lhe disse: nunca deixem que lhe digam que não pode ser alguma coisa. Aquele garoto cresceu e se tornou um Maurílio de Sonza, o maior desenhista do mundo. Isso é tão emocionante. Será que podemos obter 5 likes neste vídeo?